Olá, hoje eu abro o programa apresentando o relato bíblico dos evangelhos, onde é apresentado o nascimento de Jesus e o que acontece naqueles dias ali. Quando nós vamos ali em Mateus, no capítulo 2, onde é descrito o nascimento de Jesus, ali a partir do verso 13, mostra que os pastores vieram visitar o menino. E ali, no verso 13, diz o seguinte: depois que os visitantes foram embora, um anjo do Senhor apareceu num sonho a José e disse: levante-se, pegue a criança e a sua mãe e fuja para o Egito. Fiquem lá até eu avisar, pois Herodes está procurando a criança para matá-la. A gente sabe que Mateus, Marcos, Lucas vão contando a história de Jesus. Agora, como que a gente concilia esses dois evangelhos? Por exemplo, Lucas, no capítulo 2, a partir do verso 21, falando do mesmo episódio, o capítulo 21, ou melhor, o versículo 21 do capítulo 2 diz o seguinte, ali no 20, um pouquinho: então os pastores voltaram para os campos, depois que tinham visitado a manjedoura, voltaram para os campos cantando hinos de louvor a Deus pelo que tinham ouvido e visto. E tudo tinha acontecido como o anjo havia falado. Uma semana depois, quando chegou o dia de circuncidar o menino, puseram nele o nome de Jesus, pois o anjo tinha dado esse nome ao menino antes dele nascer. Chegou o dia de Maria e José cumprirem a cerimônia da purificação, conforme manda a lei de Moisés. Então eles levaram a criança para Jerusalém a fim de apresentá-la ao Senhor. Ora, se Mateus disse que eles tiveram que fugir para o Egito e foram para o Egito, como que eles voltaram para apresentar Jesus? Parece que não há conciliação. Se eles estavam e fugiram, se eles fugiram para o Egito e agora aqui está dizendo, no mesmo, na sequência, eles apresentaram o menino, como entender isso? É uma controvérsia bíblica? Esta e muitas outras questões você acompanha agora, pois está no ar, na mira da verdade. Olá, seja muito bem-vindo. Já nos conectamos com o Brasil e o mundo através das ondas do rádio, da internet e da TV Novo Tempo, espalhado por todo o nosso país. A partir de agora, está no ar o programa Na Mira da Verdade, um programa de perguntas e respostas bíblicas ao vivo para você tirar as suas dúvidas instantaneamente. Só que essas respostas têm que ser baseadas única e exclusivamente na Palavra de Deus. E quem está na mira é ele, porque ele tem que responder o que a Bíblia tem para nos dizer. Professor Leandro Quadros. E aí, professor? Preparado? Rapaz, eu espero que sim. Espero que mais uma vez Deus mande só as perguntas que eu sei e não as que eu não sei, né? Ó, já tô vendo que você já tá até com aquele cabelão assim de que tá pronto para responder todas as perguntas, né? Olha só, tá até diferente hoje. Hoje eu estou mais jovial, sem gel no cabelo, né? Quero mandar um abraço, Tito, aqui para alguns amigos. Primeiro, um abraço para todos os irmãos da igreja de Teresópolis, no Rio de Janeiro, onde eu estive fim de semana. E um abraço para meus queridos amigos, toda a família Furtado, não é? Que estivemos juntos. Que Deus abençoe a vocês, meus irmãos, pelo carinho e pela amizade. E o outro abraço vai para o Ronaldo da Silva e para a Beatriz. Eles moram em Cruzeiro, São Paulo, são titios de um colega nosso aqui de trabalho. Que Deus guarde a vocês e obrigado a todos vocês pelo carinho que vocês têm para com o nosso programa. Ok, professor, muito bem. A gente, como sempre, a gente manda abraços aqui para os nossos ouvintes da Rádio Novo Tempo que estão em conexão com a gente. Mas também não podemos deixar de mandar um abraço a você que nos assiste pela Parabólica, por exemplo, em qualquer lugar desse Brasil, onde tiver um sinal via satélite, quem tiver uma parabólica pode assistir o programa Na Mira da Verdade. A você que nos acompanha pela internet, em qualquer lugar do mundo, você pode ver e acompanhar o programa Na Mira da Verdade. Obrigado pelo carinho da sua audiência, obrigado por você estar aí, quem sabe assistindo um vídeo do programa Na Mira da Verdade, ou quem sabe até ao vivo,
vendo uma programação aqui da Novo Tempo. Muito obrigado pela sua audiência. Muito bem, professor Leandro Quadros, a pergunta que já começamos é aparente, mais uma das aparentes controvérsias que existem na Bíblia. Porque a gente sabe que os evangelhos ali, mais de um, apresentam o nascimento de Jesus e tudo mais. E quando a gente fez essa comparação, essa pergunta veio pelo nosso blog, quem mandou foi o Luiz Carlos Knobbe. Ele é de Caldas Novas, Goiás. A sua pergunta está na mira, meu amigo. E a pergunta dele é o seguinte: como conciliar Mateus 2,13 com Lucas 2,21? Como Jesus foi apresentado no templo, se deveria estar no Egito? É isso mesmo, professor. Quando a gente lê ali Mateus, dá a ideia de que eles tiveram que fugir logo depois que os pastores foram visitar Jesus ali no nascimento. E eles tiveram que fugir para o Egito porque Herodes queria matar as criancinhas. Só que quando a gente vai lá em Lucas, dá a entender que Jesus foi apresentado uma semana depois. Ué, eles fugiram para o Egito ou não fugiram? Eles fugiram para o Egito e voltaram? Não tinha nem como voltar para Jerusalém. Como é que a gente entende, então, esses dois textos? Sabe, Tito, esse é um texto assim interessante. Eu até fui buscar ajuda nos universitários, ou seja, no comentário bíblico, né? Para poder entender o que estava acontecendo aqui. Porque numa primeira leitura, realmente nós não temos muitas informações no texto dessa aparente contradição. E aí eu fui ao comentário bíblico adventista, não é? E aí eu percebi uma coisa interessante. Eles explicam ali que a visita de Jesus no templo foi antes dele ir para o Egito. Porque realmente quando ele fosse para o Egito, devido à distância entre Nazaré, Belém, aquela região ali e o Egito, não teria como eles voltarem para isso. E aí, pelo que eu percebi também aqui no comentário, e aí fiz uma leitura aqui do texto bíblico, é comum nós percebermos isso na Bíblia. Muitas vezes o evangelista, mesmo que ele trate de um mesmo evento, eles não apresentam o mesmo evento com os mesmos detalhes e nem mesmo na mesma ordem cronológica. Então, nós percebemos aqui, por exemplo, a visita dos magos em Mateus capítulo 2, não é? Depois, no verso 13, já se menciona a partida dele para o Egito. Ou seja, aqui não tem a menção da purificação deles. Por quê? Lucas é quem faz esta menção. E aí Lucas, quando no capítulo 2 fala da visita dos magos, não é? Como em Mateus 2, ele acrescenta um detalhe, que depois, obviamente, depois que menciona-se o relato dele indo para o Egito, menciona-se ele sendo purificado no templo. Havia um costume, não é? De que a mãe e o pai deveriam apresentar-se no templo depois do nascimento da criança, porque a mãe, especialmente, ficava impura cerimonialmente por causa do fluxo de sangue. Era uma forma didática de Deus ensinar o quanto Deus quer que o seu povo afaste de si mesmo qualquer tipo de impureza, né? E também que qualquer tipo de impureza ou pecado do ser humano exige um sacrifício, que é o sacrifício de Cristo. Então, por isso que eles foram para essa purificação. E de acordo com o comentário bíblico, ele primeiro foi apresentado, porque isso levaria 8 dias após o nascimento da criança, e segundo esse comentário, 8 dias após o nascimento da criança, vem a purificação, a circuncisão, e depois disso ele foi para o Egito. E isso tem base no que o comentário falou, porque Mateus não coloca esse detalhe, já Lucas coloca esse detalhe da purificação. Nós devemos ver os evangelhos com estas informações, não como informações contraditórias, mas como informações complementares. Eu gosto de analisar os evangelistas da seguinte perspectiva. O telespectador, o ouvinte, eu, o Tito, nossos amigos que estão aqui no estúdio, nós podemos ver o mesmo filme 15 vezes, o mesmo filme juntos. Nós nunca vamos contar os mesmos detalhes de um filme. Por quê? Cada um de nós tem uma percepção da realidade, tem uma visão de mundo, tem uma estrutura mental. Então, obviamente que certos aspectos de um filme vão chamar mais a atenção de uns do que de outros. E se nós contarmos o mesmo filme, nós veremos que cada um de nós contará uma boa parte dessas informações de forma bem diferente. Para você, amigo telespectador, um detalhe do filme chama atenção.
Para o amigo ouvinte, um outro detalhe do filme chama atenção. Para mim, um outro detalhe do filme pode chamar atenção. E por aí vai. Isso significa que os nossos relatos são contraditórios? Não. Simplesmente significa que os nossos relatos condizem com a nossa percepção de mundo. E nossos relatos do mesmo filme devem ser vistos como complementares. Nós cremos que na inspiração do profeta, Deus não tira a personalidade dele. Deus preserva a visão de mundo, a realidade do profeta, a sua sensibilidade diante da história, diante dos eventos. E por isso nós cremos que, apesar de Mateus não mencionar aqui a purificação de Cristo no templo e Lucas mencionar, percebemos que os relatos são complementares e que, portanto, Cristo foi levado ao templo para ser apresentado e depois disso ele foi para o Egito, quando só voltou após da morte do rei Herodes, que queria, obviamente, matar a Cristo, né? Ok, professor. Muito bem. Nosso programa está apenas começando. Para você participar e mandar as suas dúvidas, as suas perguntas para a gente, você pode mandar através do nosso SMS. O número é 12981510101. Você manda, eu recebo aqui na hora. Como já estão chegando muitas. Você também pode participar através das redes sociais, pelo Facebook, namiradaverdade.nt, pelo Twitter, @namiradaverdade, e ainda você tem o nosso blog, que além de você ver todo o conteúdo que postamos ali o tempo todo, todos os vídeos dos programas que temos está ali também, você também pode mandar as suas perguntas, que ela chega aqui instantaneamente para a gente. Basta você ver ali onde diz do lado direito que o programa está no ar, ao você preencher, ela chega para a gente aqui, tá bom? Então você tem várias formas de participar aqui do programa Na Mira da Verdade. Como eu sempre digo, não tenha preconceitos, pergunte o que você quiser e a Bíblia irá responder. Essa aqui chegou pelo nosso SMS, deixa eu ver se tem, o Fernando de Sorocaba. Ele pergunta o seguinte, não é Fernando de Sorocaba não, é o Fernando de Sorocaba, professor. Ele pergunta o seguinte: por favor, me ajudem. Sou da Congregação Cristã no Brasil e estou em um conflito muito grande, pois lá afirmam que só a congregação salva. Estou descobrindo muita coisa através dos estudos da Novo Tempo e a pergunta é a seguinte: a Igreja Adventista do Sétimo Dia também acha que somente a salvação, que somente por ela a salvação? E aí, professor? Muito a questão boa. É que as religiões, cada uma diz que apenas ela é que salva. Os adventistas do sétimo dia também têm esse conceito que apenas a igreja adventista é que será salva, professor? Não temos esta compreensão. Existem alguns críticos do adventismo que acabam afirmando esse tipo de coisa, não é? Que o adventismo ensina que só o adventismo, só quem for adventista vai ser salvo. Agora, eu posso garantir a você, amigo, telespectador e ouvinte, o crítico de que diz isso está bastante por fora. Como eu digo sempre, está mais por fora que arco de barril, não é? Está desinformado, porque qual é a posição oficial do adventismo? Eu vou ler aqui um trecho de um livro, Questões sobre Doutrina. Aqui na página 425, falando da opinião dos adventistas acerca das missões mundiais realizadas por outros cristãos, aqui diz o seguinte, entre outras coisas, obviamente, eu vou ler só alguns textos, isso aqui é uma declaração oficial e diz o seguinte: reconhecemos como parte do plano divino para a evangelização do mundo todas as corporações que exaltam a Cristo ante os homens. E temos em alta estima os homens e mulheres cristãos de outras comunhões religiosas que se empenham em ganhar pessoas para Cristo. Então, nós não cremos que nós somos os donos da verdade. O que nós cremos, sim, é que apesar de Deus trabalhar para a evangelização do mundo por meio de corporações cristãs que exaltem a Cristo, nós cremos que a Igreja Adventista do Sétimo Dia tem um papel profético importante. A Igreja Adventista conseguiu reunir melhor no seu corpo doutrinário as verdades redescobertas pelos reformadores e acrescentamos a nossa contribuição, que foi em relação à doutrina do santuário, do juízo investigativo, não é? Reforma de saúde e outras coisas mais. Então, nós cremos que Deus chamou a Igreja Adventista para levar o Evangelho Eterno
contextualizado em três últimos recados de Deus à humanidade, em Apocalipse 14, 6 a 12. Nós cremos que temos um chamado profético. Agora, o nosso chamado profético não é para nos tornar arrogantes, achando que nós somos melhores do que os outros ou que a salvação só existe na Igreja Adventista. Isso não existe, até porque, de acordo com João 14, verso 6, Jesus disse o seguinte: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Nosso único passaporte para o céu é Cristo. Temos isso em mente. Não adianta fazer parte de uma igreja e a pessoa não ser um amigo, uma amiga de Jesus. Não vai adiantar nada. Seu relacionamento com Cristo e, obviamente, o seu comprometimento com as verdades que você passa a conhecer são fatores, sim, determinantes para a salvação. Então, continue, meu querido irmão da congregação, estudando a Bíblia conosco, porque nós temos muitos irmãos da congregação cristã no Brasil, sinceros, que acompanham o programa, que servem a Jesus na sua denominação, mas realmente há algumas crenças que não são bíblicas, né? E uma delas é esta, de que Cristo se comunique com as pessoas simplesmente em uma organização religiosa. Não é bem assim, né? Segundo a Bíblia. Ok, professor, mas então eu quero ver como é que você sai dessa. Essa pergunta chegou pelo nosso Twitter, quem mandou foi o Lucas Welbert, e ele pergunta o seguinte: olá, equipe do Namira, acreditar ou não no dom profético de Ellen White é uma questão de salvação? Acreditar ou não no dom profético de Ellen White é uma questão de salvação? E aí, meu amigo? Não, pelo seguinte, pode ser sim, pode ser não. Vou explicar melhor isso. Primeiro ponto, quando você lê os escritos de Ellen White, você não vê Ellen White exaltando os escritos dela e nem o dom profético dela. Eu vou te dar só um exemplo para isso ficar bem claro para você. Tem uma obra de Ellen White, quero ver se eu a tenho aqui. Se eu não tiver, pelo menos eu faço menção a alguns trechos. Tem uma obra aqui que o título é O Caminho a Cristo. Nesta obra, no capítulo 10, deixa eu ver se eu tenho esta obra aqui. Se não tiver, eu faço a menção apenas aos trechos. Não, acho que essa obra não está aqui, eu tenho em casa. No capítulo 10 da obra O Caminho a Cristo, você percebe uma coisa muito interessante. Você percebe ali que no capítulo 10, Ellen White exalta muito a Bíblia. Então eu recomendo O Caminho a Cristo, capítulo 10. Você vê uma exaltação da Bíblia espetacular. Os escritos dela não são exaltados. E no Primeiros Escritos, que é o livro que eu tenho acesso aqui, na página 78, ela tem uma citação muito importante. Recomendo-vos, caro leitor, a palavra de Deus como regra de vossa fé e prática. Por essa palavra seremos julgados. Nela Deus prometeu dar visões nos últimos dias, não para uma nova regra de fé, mas para conforto do seu povo e para corrigir os que se desviam da verdade bíblica. Veja, ela diz aqui que mesmo que Deus na Bíblia tenha prometido o dom profético para os últimos dias, para corrigir o povo, levar conforto e levá-los à Bíblia, a regra de fé é a Bíblia. Uma pessoa vai se salvar sem crer no dom profético dado a Ellen White? É óbvio. Agora, tem um detalhe. Se a pessoa tem certeza de que Deus falou por meio de um profeta, seja ele canônico, ou seja, tenha ele livros na Bíblia ou não, aí a coisa muda de figura. Se você tem certeza, se você tem, ou melhor, as provas, as evidências claras de que um profeta foi usado por Deus, mesmo que ele não seja um profeta bíblico ou um profeta canônico, não é? E você rejeita a voz do profeta, aí você está rejeitando a voz de Deus. Então a resposta a essa pergunta depende do conhecimento que você tem do dom profético. Então, segundo Crônicas, tem um texto aqui, no capítulo 20, verso 20, que diz o seguinte: de madrugada, eles se levantaram e partiram para o deserto de Tecoa. Quando partiram, Josafá, de pé, exclamou: ouvi-me, Judá e habitantes de Jerusalém. Crede em Yahweh, vosso Deus, e estareis seguros.
crede em seus profetas e sereis bem-sucedidos. Veja, a nossa prosperidade, o nosso sucesso depende de ouvirmos a voz do profeta, porque ele é usado por Deus, é o porta-voz de Deus. Então, se você é um irmão de outra denominação religiosa, ou até mesmo adventista que ainda não conheceu os escritos de Ellen White, é óbvio. Você não depende disso para ter a tua salvação eterna, a tua salvação por meio de Cristo. Agora, se você leu algo e você percebeu que ali é uma mensagem de Deus para você e você rejeita, você está rejeitando é a voz de Deus que fala por meio do profeta, tá bom? Mas nunca se esqueça, a regra de fé e prática é a Bíblia Sagrada. Você tem que recorrer à Bíblia. E quando você recorre à Bíblia e entende o dom profético, o papel dele nos últimos dias, não como um acréscimo à Bíblia, não é? Mas como uma forma de levar a mente das pessoas para a Bíblia, você não terá dificuldades em aceitar o dom profético dado a Ellen White. Tá. Agora, como é que, de acordo com o seu discurso, como é que a gente pode saber como a gente identifica um verdadeiro profeta? A Bíblia pode dar alguma orientação de como que a gente consegue identificar que é o verdadeiro profeta? Como é que a senhora Ellen White pode ser considerada uma profetisa? Quando se estuda a vida e a obra de Ellen White, Tito, nós percebemos que ela passou nos testes dos profetas verdadeiros mencionados na Bíblia. Mas tem uma bula aí na Bíblia dizendo como que tem que ser um profeta? Tem. A Bíblia tem as características de um profeta verdadeiro, né? Então, vou ler primeiramente Mateus 7, 15 e 16. É óbvio, quero abrir um parêntese aqui. Não adianta, amigo telespectador e ouvinte, simplesmente você ouvir o seguinte: ah, o Leandro disse que Ellen White foi inspirada por Deus para levar a nossa mente para a Bíblia, que é a regra de fé e prática. Se você não lê os escritos dela, não adianta nada você ouvir esta minha informação. Você não pode acreditar porque o Leandro está dizendo, ou porque a Novo Tempo está dizendo. Você tem que conferir. Não faça como os críticos, né? Descem a lenha em Ellen White sem nunca terem lido pelo menos um livro dela por completo. Então, isso é um cúmulo da ignorância. Isso não pode acontecer. O cristão tem que ser um exemplo de cultura, né, de pesquisa e tudo mais. Então, em Mateus 7, 15 e 16, apresenta-se a primeira característica de um profeta verdadeiro. Guardai-vos dos falsos profetas, que vêm a vós disfarçados de ovelhas, mas por dentro são lobos ferozes. Pelos seus frutos os reconhecereis. Por acaso colhem-se uvas de espinheiros ou figos dos cardos? Do mesmo modo, toda árvore boa dá bons frutos, mas a árvore má dá frutos ruins. Então, primeiro ponto, um profeta verdadeiro, ele é coerente com aquilo que ele prega. A sua vida condiz com o que ele prega. A sua vida condiz com aquilo que está revelado na Bíblia. Não é? Uma segunda característica encontramos em Isaías 8, 19 e 20. E aí eu finalizo aqui. Tem outras características, mas no nosso estudo bíblico que o Tito tem oferecido aqui no programa, você poderá ver mais características de um profeta verdadeiro. Essa outra aqui eu vou ler, porque eu também considero ela essencial. Se encontra aqui em Isaías capítulo 8, versos 19 e 20. Se vos disserem, ide consultar os espíritos e os adivinhos, cochichadores e balbuciadores, não consultará o povo, os seus deuses e os mortos a favor dos vivos? À lei e ao testemunho. Se eles não falarem de acordo com esta palavra, certamente não nascerá para eles a aurora. Falando aqui para não consultar adivinhos e nem necromantes, Deus já deu uma característica aqui de um profeta verdadeiro. Ele falou o seguinte: falar de acordo com a lei e o testemunho, ou seja, de acordo com as instruções de Deus no Antigo Testamento. Se eles não falarem dessa maneira, diz o texto bíblico, não nascerá aurora para eles. Então avalie, né, a conduta do seu profeta, ou do seu ensinador, não precisa nem ter o dom profético. Avalie a conduta dele, é coerente com a Bíblia, é coerente com o que ele ensina, e os ensinos dele estão todos em harmonia com a Bíblia. Se não estiverem, meu amigo, tenha muito cuidado, porque muitos falsos profetas existem no nosso mundo, infelizmente. Muito bem, professor. Eu quero aproveitar e apresentar o curso bíblico que ele
que a gente apresenta aqui em todos os programas. Verdades para o Tempo do Fim é essa revista aqui, ó, que você pode ter aí na sua casa sem pagar nada. Nós presenteamos você. Isso é um presente patrocinado pelos nossos Anjos da Esperança. Você pode ter aí na sua casa essa revista Verdades para o Tempo do Fim. Basta acessar o nosso blog novotempo.com/namiraDaVerdade. Você vai ver a imagem dessa revista, vai clicar nela e você vai ser direcionado para um lugar para você colocar os seus dados postais para que ela chegue direitinho para você. É um presente nosso para você, peça agora mesmo. E olha, o estudo que ele disse aí, onde fala sobre essa questão do dom profético, é o estudo número 14, Um Profeta Entre Nós. E ali você vai ver várias características que identificam o verdadeiro profeta e aonde pode se encaixar com a profetisa Ellen White, que nós acreditamos ser. Tá? Então você pode pedir a revista para tirar suas dúvidas, se você quer. E olha, eu vou dizer mais uma coisa. O ano que vem, 2016, nós vamos fazer um programa temático sobre Ellen White, para tirar todas as dúvidas, para tirar todos os mitos sobre o que a gente apresenta aqui. Porque você pode dizer assim, poxa vida, mas eles apresentam a Bíblia lá, mas tem uma tal de Ellen White que eles vivem falando. O porquê disso? O porquê disso? O que isso tem a ver com a Bíblia? Nós vamos fazer um programa temático. Não tenho a data ainda certa, mas pode aguardar o ano que vem, 2016, no início. Vai ter esse programa temático, tá bom? Bom, a gente tem que ir para o intervalo, mas antes do intervalo eu vou colocar uma pergunta na mira. Essa chegou pelo nosso essa chegou pelo nosso Facebook. Se eu abrir o WhatsApp aqui, aí que fica mais de 5 mil perguntas, a sua nunca vai ser alcançada. Mas vamos lá. O Wellington Conde, ele pergunta o seguinte. Sei que, que haverá um lago de fogo criado pela glória de Jesus antes do milênio. Isso de acordo com 2 Pedro 3,10. E que após o milênio, o lago de fogo definitivo vai ser lançado. Mas quando Satanás é lançado no lago de fogo, a Bíblia diz que a besta e o falso profeta já tinham sido lançados lá. E eles foram lançados lá em Apocalipse 19. A pergunta é, a besta e o falso profeta passaram 1000 anos queimando até o momento do diabo ser lançado? É isso mesmo? Essa você vai ficar logo depois do intervalo. Não sai daí não. Aproveite, formule a sua pergunta e manda pra gente. A gente volta já já. Já estamos de volta, agora são 9h34 e estamos ao vivo. Este é o programa Na Mira da Verdade, aqui na TV Novo Tempo. Se você está zapeando o seu televisor e caiu aqui, você está vendo que é um beco sem saída? É um programa de perguntas e respostas bíblicas. Talvez você tenha uma dúvida que aparentemente você está num beco sem saída. Mas tenha certeza que aqui a Bíblia vai te dar a luz no fim do túnel. E a sua resposta vai ser baseada na Bíblia. Portanto, não tenha preconceitos, pergunte o que você quiser e alguém, professor Leandro Quadros, vai responder baseando-se na Bíblia Sagrada. A pergunta do bloco anterior foi do Wellington Conde, pelo Facebook, ele perguntou o seguinte. Sei que haverá um lago de fogo criado pela glória de Jesus antes do milênio, ou seja, por ocasião da vinda de Jesus, da segunda vinda de Jesus. Isso de acordo com 2 Pedro 3,10. E que após o milênio, o lago de fogo definitivo vai ser lançado. Mas quando Satanás é lançado no lago de fogo, a Bíblia diz que a besta e o falso profeta já tinham sido lançados lá. E eles foram lançados, relatado ali em Apocalipse 19. A pergunta é, a besta e o falso profeta passarão o milênio queimando até o momento do diabo ser lançado nesse segundo lago de fogo? Isso, é isso mesmo? Você entendeu bem, professor? Perfeitamente. Como é que fica essa questão, meu amigo? Aqui não é um problema pelo seguinte, o nosso telespectador tem que entender que o lago de fogo de Apocalipse 9:20 é o mesmo de 2 Pedro 3:10. A besta e o falso profeta já se encontram no lago de fogo, porque no início do lago de fogo, que foi por ocasião da volta de Cristo, a besta e o falso profeta foram lançados lá.
Então, o lago de fogo de Apocalipse 19 é o mesmo de 2 Pedro 3. É aquele fogo que vai consumir e destruir o planeta por ocasião da volta de Cristo. Ao longo do milênio, o falso profeta, a besta e o falso profeta não estarão queimando, porque de acordo com Apocalipse 20, 4 a 6, os ímpios estarão inconscientes, porque só ressuscitarão depois do milênio. É? Então, interprete, amigo, o lago de fogo do capítulo 20 como sendo o mesmo de 2 Pedro 3:10. E o de Apocalipse 20, verso 10, obviamente, é depois do milênio. Então, quer dizer que esse primeiro lago de fogo, ele não vai ficar durando. Na verdade, ele vai acabar ali com a vinda de Jesus. Por ocasião da vinda de Jesus, vai acontecer isso, vai terminar com fogo, mas ele não vai ficar queimando ali. Não vai por mil anos. Não vai, porque Apocalipse 20, 4 a 6 menciona que depois do milênio os ímpios voltarão a ser ressuscitados. Então, se eles vão ser ressuscitados, significa que durante o milênio o lago de fogo, a primeira parte dele já executou a sua obra. Ok, professor, muito bem. Bom, a próxima pergunta chegou pelo nosso blog. Quem mandou foi o André Luiz, ele é de Paulisa, Pernambuco. A pergunta dele é a seguinte. Amados irmãos, Tito e professor Leandro Quadros, a minha dúvida se encontra em 2 Coríntios 1:22. Na tradução bíblica, neste verso, a marca e sinal de propriedade de Deus é o Espírito Santo. Será que o Espírito Santo não é o selo de Deus ao invés do sábado que vocês apresentam? Vamos ver o que está escrito lá em 2 Coríntios 1:22. 2 Coríntios 1:22, professor. Diz o seguinte, como dono, ele pôs a sua marca em nós e colocou no nosso coração o Espírito Santo, que é a garantia das coisas que ele guarda para nós. Professor, o selo de Deus não é o Espírito Santo? Não é uma coisa contraditória pelo seguinte, tanto o Espírito Santo quanto a observância do sábado são selos de Deus. Vou explicar a diferença de um e de outro. Quando a Bíblia fala que o Espírito Santo foi colocado no nosso coração, ele é o selo de Deus que garante a nossa salvação, o selo do Espírito é a certeza que Deus dá por meio da presença do Espírito de que pertencemos a Deus. O Espírito Santo é um selo de identificação daqueles que aceitaram a Cristo como Salvador pessoal. Já o sábado é um selo, é um sinal de que a nossa salvação é de graça e será no futuro um sinal, um selo que identificará aqueles que permanecerão fiéis a Jesus. Uma coisa não contradiz a outra, são complementares. Espírito Santo identifica quem aceitou a Cristo como Salvador. O sábado no futuro identificará quem permanecerá fiel a Jesus em meio a um sistema político e religioso que implantará uma falsa adoração. E que o mandamento do sábado não tem nada de legalismo e que é hoje também um lembrete de que nós somos salvos pela graça, encontramos em Ezequiel 20, verso 12. Esse texto é muito bonito. Também lhes dei os meus sábados para que servissem de sinal entre mim e eles, a fim de saberem que eu, Yahweh, é que o santifico. O sábado é um memorial. Além de ser um memorial da criação, é um memorial de que Deus nos santifica. Ou seja, o que tem de obras aqui? Nada. Quem nos santifica? É o sábado ou é o Senhor do sábado? É o Senhor do sábado. Agora, por que eu preciso observar o sábado? Porque ele é o sinal visível e externo de minha permissão para Deus efetuar uma santificação interna em mim. E por que Deus escolheu que assim o fosse? Porque de acordo com Gênesis 2, 1 a 3, Deus abençoou e santificou o sábado. E como Deus quer nos santificar ao longo da nossa vida toda, o sábado é um selo, um lembrete de que assim como Deus santificou um dia especial da semana para adoração, Ele quer santificar, preparar um povo especial para a volta de Cristo.
Então, não são coisas excludentes, o selo do Espírito e do sábado, são coisas complementares. Ok, professor. Próxima pergunta que chegou pelo nosso SMS. Deixa eu ver se tem o nome da pessoa aqui. Tem, Rodrigo. Boa noite, meu nome é Rodrigo. Gostaria de saber sobre a lei. Como saber na Bíblia quando esta, quando está sendo falado sobre lei cerimonial e lei moral? Como saber diferenciá-las quando estou lendo um texto bíblico? Na Bíblia é apresentado a lei. Dizem que tem a lei cerimonial e a lei moral. Já queria que você contextualizasse para o nosso telespectador qual a diferença de ambas e como que a gente consegue identificar. E onde estão uma e outra? Primeiro ponto, temos que analisar esse assunto muito amplo, obviamente, mas eu vou tentar ser o mais sintético possível. Quando nós estudarmos sobre a lei, nos escritos de Paulo, nós precisamos esquecer essa distinção entre lei moral e cerimonial, né? Em Paulo é impossível fazer isso. Paulo, quando fala da lei, ele fala tanto da lei no seu aspecto moral quanto cerimonial. Os eruditos do Novo Testamento têm percebido isso. E quando, porque Paulo, ao falar da lei, a palavra lei quer dizer instrução. E ela se refere a todas as instruções de Deus, sejam de ordem moral ou de ordem cerimonial. Então, nos escritos de Paulo, você deve sempre ler a lei, especialmente, na grande maioria das vezes, como uma referência aos escritos de Moisés. Agora, quando você vai para o Antigo Testamento, você já percebe que Deus apresenta no livro de Êxodo, no livro de Levítico, no livro de Deuteronômio, leis, ou melhor, aspectos diferentes da mesma lei. Bom, existe a lei de Moisés, que envolve os 5 primeiros livros da Bíblia. Dentro desta lei de Moisés tem aspectos diferentes. Tem aspectos de ordem moral, aspectos de ordem cerimonial, aspectos de ordem civil, aspectos de ordem higiênico, aspectos rituais, não é? Então, tem vários aspectos dentro da mesma lei. Não é difícil você perceber a diferença entre uma e outra. Eu vou te dar aqui um macete apenas, como uma introdução ao assunto, ao estudo do tema. Por exemplo, quando você lê sobre o rito da circuncisão, mesmo que em Gênesis 12 ele tenha sido estabelecido como um sinal perpétuo entre Deus e o seu povo, quando você vai para o Novo Testamento e ao longo da Bíblia, você percebe que a circuncisão foi inclusive ali em Atos capítulo 15, não tida mais como obrigatória. Então você percebe o quê? Que era, faz parte da lei de Moisés, só que ela era um aspecto de ordem cerimonial. O mandamento do sábado, por exemplo. Você vê que Deus deu este mandamento antes de existir o pecado. Deu em Gênesis 2, 1 a 3. Você vê que o mandamento existia antes de Deus dar a lei para o povo de Israel no Sinai. Você vê isso em Êxodo 16. E você percebe que o mandamento do sábado, como princípio de adoração, continuará sendo observado na Nova Terra, de acordo com Isaías 66, versos 22 e 23. E uma outra diferença, enquanto que a circuncisão é dada de forma local, o sábado é dado de maneira universal. Em Isaías 56, 1 a 8, ali Deus diz que até mesmo o estrangeiro deveria observar o sábado. E você percebe no Novo Testamento que foi costume apostólico continuar a observância do sábado décadas depois da cruz. Um preceito, um aspecto cerimonial da lei é dado de forma restrita, não é? Já um preceito, um aspecto de ordem moral é dado de forma universal. Por quê? Princípios são universais, valem para todas as épocas e lugares. Né? Agora, aspectos de ordem cerimonial podem mudar de acordo com a época e o costume, a cultura. Não é? Então, eu só dei para você uma breve introdução mesmo do assunto, que é muito amplo, mas
Siga adiante na pesquisa aí. Ano que vem eu estou com o propósito de escrever um livreto sobre esse assunto. Eu creio que vai ajudar você a ter isso mais claro na sua mente. Muito bem, professor. Perguntas complexas e capciosas aí para você responder. Se saiu bem, meu amigo, mas vamos lá. Eu quero agradecer muito a você que tem participado do programa, mandando as suas dúvidas para a gente. Você, meu irmão da Igreja Assembleia de Deus, tão dedicado no estudo da Palavra de Deus, tem mandado as suas dúvidas. É um prazer receber a sua pergunta. Você da Igreja Batista, você da Igreja Congregação Cristã do Brasil, você da Igreja Presbiteriana, não importa a sua denominação religiosa, você que é do Reino da Graça, é católico, é muito bom receber a sua pergunta. E seria interessante até você citar de qual é a sua denominação, porque aqui nós estamos querendo aprender sobre a Palavra de Deus. Não é a opinião do professor Leandro Quadros, não é a opinião da Igreja Adventista do Sétimo Dia, o qual mantém a Rede Novo Tempo de TV e rádio, a Rede Novo Tempo de Comunicação, mas é o que a Bíblia tem para nos ensinar. Portanto, pergunte o que você quiser, não tenha preconceito, nós queremos responder baseando-se na Bíblia, tá bom? Obrigado pela sua participação e hoje nós estamos felizes porque nós temos um grupo grande aqui que veio, a gente não tinha nem espaço para colocar todo mundo, mas a gente deu um jeitinho aqui, é igual coração de mãe. E a gente recebeu aqui um pessoal que veio ver a gente, vamos ver se a gente consegue vê-los ali, dá um tchauzinho para a gente. A Gília, o Bruno Nunes, o Marcelo Augusto, o Danilo, o André Nunes, a Isabel Passos que veio nos prestigiar aqui, o seu esposo Jocélio, obrigado pela presença de vocês. É um prazer muito grande recebê-los aqui, tá bom? Obrigado. Eles vieram ver aqui esse programa ao vivo mesmo. Se o professor consegue responder sem nenhuma armação. Estão ali vendo como que é o negócio mesmo. Bom, tem uma pergunta que eu achei aqui, ó, que mandou pelo Twitter. Quem mandou foi o Wagner Machado. Sua pergunta está na mira, meu amigo. Professor Leandro Quadros, olha só. Gostaria que explicassem como o ladrão da cruz, em questão de horas ou minutos, obteve a salvação. A gente percebe ali que Jesus prometeu a salvação do ladrão. Poxa, ele estava ali preso, não tinha conhecido a Jesus, mas naquele momento, como é que ele já se salvou? Tem gente que vive a vida inteira em pecado e no último momento da vida aceita Jesus e é salvo. Outros que viveram lutando para estar ao lado de Jesus, no último momento se perde. Como que a gente entende isso, professor? Esse é um dos assuntos que eu mais gosto na Bíblia, porque é uma forma de Deus dar um beliscão em cada um de nós e nos mostrar o seguinte: filho, você não pode ser arrogante em achar que uns merecem a salvação e outros não. Quem decide isso sou eu. Eu gosto muito de entender essa questão lendo a parábola dos trabalhadores da vinha em Mateus capítulo 20. Eu vou ler essa parábola aqui, que é muito interessante, e você vai perceber como a lógica de Deus é superior à nossa lógica humana. Porque o reino dos céus é semelhante ao pai de família que saiu de manhã cedo para contratar trabalhadores para a sua vinha. Depois de combinar com os trabalhadores um denário por dia, mandou-os para a vinha. Tornando a sair pela hora terceira, viu outros que estavam na praça desocupados e disse-lhes: ide também vós para a vinha, e eu vos darei o que for justo. Eles foram. Tornando a sair pela hora sexta, né, por volta do meio-dia, e pela hora nona, 3 da tarde, fez a mesma coisa. Saindo pela hora undécima, já no final da tarde, não é, encontrou outros que lá estavam e disse-lhes: por que ficais aí o dia inteiro sem trabalhar? Responderam: porque ninguém nos contratou. Disse-lhes: ide também vós para a vinha. Chegada a tarde, disse o dono da vinha ao seu administrador: chama os trabalhadores e paga-lhes o salário, começando pelos últimos, que trabalharam só uma hora, viu? Até os primeiros. Vindos da hora undécima, ou seja, os que trabalharam só uma hora o dia todo, receberam um denário cada um. E vindo os primeiros, pensaram que receberiam mais, mas receberam um denário cada um também. Ao receber, murmuravam contra o pai de família, dizendo: estes últimos fizeram uma hora só, e tu os igualaste a nós, que suportamos o peso do dia e o calor do sol. Ele então disse a um deles: amigo, não fui injusto contigo. Não combinamos um denário? Toma o que é teu e vai. Eu quero dar a este último o mesmo que a ti. Não tenho o direito
de fazer o que quero com o que é meu? Ou estás com ciúme porque sou bom? Eis como os últimos serão os primeiros, e os primeiros serão os últimos. Meu amigo e minha amiga, a salvação pertence a Deus. Se Ele quer dar a mesma recompensa para aquele trabalhador que trabalhou só uma hora, para aquele que trabalhou o dia todo, quem é que é o dono da vinha? É Ele, você ou eu? É Ele. Ele é que sabe. Né? Ele é que sabe. Se Ele quer dar a mesma vida eterna para quem seguiu a Jesus a vida toda, mas, e também para alguém que se arrependeu no último momento da vida e teve um arrependimento sincero, Ele é o dono da vinha, Ele é quem sabe. Quem somos nós, não é? Para questionarmos a Deus. Ele é o dono da vinha, Ele é o dono do céu. Ele é quem sabe. O que importa para Deus é um sim para Jesus. É óbvio que quanto mais cedo você diz um sim para Jesus, menos perigoso é para a sua salvação. Porque se você pensa, né? Bom, já que eu posso aceitar a Cristo lá no fim da vida, então eu vou deixar para depois, você pode cair num problema. Aquele problema mencionado em Hebreus 3, 12 a 15. Você pode endurecer tanto o seu coração e pode não haver mais volta. Mas há pessoas que aceitam a Cristo nos últimos instantes. E Deus vai dar para elas o mesmo céu, a mesma vida eterna para aqueles que seguem a Deus há mais tempo. Não temos como questionar, Ele é o dono da vinha, Ele é quem sabe. Agora, isso não dá base para acreditarmos em predestinação? E Ele já tem as pessoas certas para salvar? De forma alguma. Por quê? Não vejo no texto nada de predestinação. Não, mas contrário. Não é a questão do texto, é a questão do... Como é que entra a predestinação nesse contexto, então? Ah, bom. Veja, a predestinação bíblica, eu vou ler somente um texto aqui. A predestinação bíblica não tem nada a ver com o que algumas igrejas cristãs têm apresentado, como se Deus predestina pessoas para irem para o céu e pessoas para se perderem. Isso é uma doutrina, obviamente, diabólica, não tenho nenhuma dúvida disso. Romanos 8:29 nos fala como é que é a predestinação de Deus. Porque os que de antemão Ele conheceu, esses também predestinou a serem conformes à imagem do Seu Filho, a fim de ser Ele o primogênito entre muitos irmãos. Como é que é a predestinação de Deus? Deus predestina pessoas ou Deus predestina o tipo de caráter que as pessoas que aceitam a Cristo devem de ter? O texto é muito claro para ser lido diferente. Diz que Ele predestina, ou seja, Ele nos predestinou para sermos conformes à imagem do Seu Filho. Deus predestina que a pessoa que aceitar a Cristo seja semelhante a Cristo. Ele predestina o tipo de caráter que um salvo terá. Agora, Deus não predestina quem vai ser salvo e quem vai se perder. Ou seja, Deus predestina um para ser justo, outro para ser ímpio. Isso é diabólico, um cristão não pode aceitar essa teologia maligna, né? Muito bem, professor, muito bem. Próxima pergunta, essa chegou pelo nosso Facebook. Quem mandou foi o Wagner Coelho e ele diz o seguinte: sou católico e admiro o programa. A minha pergunta é, tem muitas igrejas cristãs que fazem curas por atacado e pregam muito a prosperidade material. Muitos de acordo com o valor da oferta. Professor, o que Deus nos fala dessa conduta de alguns líderes religiosos? Isso é certo? Abraço do seu irmão em Cristo, Wagner, da cidade de Bom Despacho, Minas Gerais. Muito obrigado pela sua pergunta, meu irmão. Que Deus lhe abençoe ricamente. E aí, professor, a questão das curas por atacado, isso é bíblico? Olha, Deus, nós cremos que Deus, Ele quer, obviamente, que os seus filhos sejam prósperos em todos os aspectos da vida. Agora, o problema é que a forma como a palavra de Deus é apresentada por muitos é uma forma totalmente comercial. Eu vou ler um texto aqui que mostra claramente que Deus não aprova esse tipo de conduta, né? Colocar o material acima do espiritual. Por exemplo, Mateus 6:33, Jesus fala assim: buscai em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e as demais coisas, ou seja, roupa, alimento e etc., vos serão acrescentadas. Mesmo que na Bíblia haja, assim, as promessas de prosperidade para os filhos de Deus,
a prosperidade material está em segundo plano. Na Bíblia, o que está em primeiro plano é a sua comunhão, o seu relacionamento com Deus. Por quê? Tem muita gente que acaba seguindo a Deus por interesse financeiro. Isso não traz salvação não, meu amigo. A salvação ocorre quando você tem um relacionamento íntimo com Cristo. Então, a pergunta desse nosso irmão católico foi muito pertinente, porque tem muitos cristãos que dizem que amam a Jesus apenas pelo que Jesus pode dar para eles. Esse relacionamento não promove salvação para ninguém não, viu? Cuidado com isso. E Paulo, em 2 Coríntios 2,17, falou algo muito interessante. Não somos, falando dele e dos apóstolos, né? Não somos como aqueles muitos que traficam ou mercadejam, em outras traduções, que traficam a palavra de Deus. É antes, com sinceridade, como enviados de Deus, que falamos na presença de Deus em Cristo. Paulo não mercadejava ou traficava a palavra de Deus. Um pregador cristão que segue o exemplo de Paulo não pode traficar ou mercadejar a palavra de Deus. E sobre as curas por atacado, nós cremos que Deus cura os seus filhos, com certeza. Agora temos que ter cuidado com uma coisa. Em Mateus 7, 21 a 23, Jesus menciona um grupo de seguidores aparentes de Cristo, que mesmo fazendo milagres, curando, expulsando demônios, ficarão de fora do reino dos céus. Por quê? Realização de milagres não é uma prova autêntica de que uma pessoa está em real comunhão com Deus. Afinal, mesmo que a pessoa seja bem intencionada, se ela não tem um relacionamento íntimo com Deus e com a Bíblia, Satanás pode usá-la para efetuar sinais a fim de enganar as pessoas e prendê-las num sistema religioso falso. Isso é possível. Então, tenhamos cuidado realmente. Leamos Mateus 7, 21 a 24, para nós termos cuidado com esse cenário religioso que super enfatiza cura, super enfatiza dinheiro e pouco enfatiza o estudo da palavra de Deus. Ok, professor, temos um minutinho ainda. Chegou uma pergunta nesse assunto, olha só. Pelo Twitter, o Sérgio Santos pergunta o seguinte: por que se diz que se dermos o dízimo, estaremos livres do devorador? Então, temos que pagar para sermos guardados? Olha o questionamento aí, meu amigo. Muito bom questionamento. Veja bem, querido, é que a forma como muitas igrejas apresentam o dízimo te dá essa impressão e você não tem culpa disso, porque você está sendo ensinado errado. Malaquias 3, 8 a 10, e quando aprendemos o princípio do dízimo em outros textos bíblicos, inclusive Mateus 23, 23, 1 Coríntios 9, 13 e 14, o sistema de dízimo tem a ver com adoração. Então, quando Deus promete tirar o devorador, ou seja, os gafanhotos devoradores que tiravam a prosperidade deles no passado, Deus promete que se você adorá-lo, você estará protegido por Deus contra esses prejuízos, né? Então, pense assim, não é pagar para ser protegido, é adorar a Deus para continuar sendo protegido. Este é o princípio correto, não pagar, não se paga dízimo, se devolve, se adora com o dízimo. Mas, infelizmente, a forma como o assunto é apresentado dá a impressão para as pessoas de que é uma barganha com Deus realmente. É uma pena isso, né? Muito bem, professor. Excelente resposta. Com essa, nós encerramos mais um programa Na Mira da Verdade e a gente se encontra no próximo programa. Um abraço, amigo Tito. Um abraço, amigo telespectador e ouvinte da Rádio Novo Tempo. Muito obrigado por seu carinho. E não se esqueça, neste programa, sempre que você tiver a coragem de perguntar, unicamente a Bíblia terá coragem de lhe responder. E aqui nesse beco, você já sabe, sempre suas dúvidas, seus questionamentos vão estar na mira da verdade. Até nosso próximo encontro. Tchau.